Esse cachorrinho estava tentando entender o que eram esses peixes gigantes nadando bem na sua frente. Repara que ele fica paralisado de curiosidade, acompanhando cada movimento das carpas que chegam muito perto da borda. O nível de concentração dele é absurdo, mas ele ainda hesita em tocar na água enquanto observa os peixes passarem. É bizarro como ele mantém a calma, apenas observando o que está acontecendo sem tirar os olhos do fundo do aquário. Mas presta atenção agora, porque depois de analisar bem a situação, ele finalmente consegue encostar o focinho na água para interagir com o peixe com total tranquilidade. Você já viu um cachorro ter tanta paciência assim com outros animais? Comenta aí o que você achou dessa cena e já se inscreve no canal para não perder o próximo vídeo.